Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Tô eu aqui de novo para mais um vídeo para mostrar a minha coleção de despertadores. Olha, vou começar assim para vocês verem. Olha. Não vou falar o ano para vocês, porque eu não sei e também não quero mentir, entendeu? Só sei que eu coleciono e está à venda. Se vocês interessar por eles, são todos a corda, tá? Olha. Acho que dá para vocês ouvir o barulhinho. Falo para vocês, se há 30 anos atrás eu tivesse um despertador desse, nossa, era uma maravilha. Eu sempre fui criado na roça, não tinha despertador. Quem despertava a gente era o galo. 4 horas da manhã o galo estava cantando. Hoje o galo da cidade grande canta 2 horas, 3 horas, 4 horas da tarde, né? Não é como antigamente. Hoje eu tenho todos esses despertadores aqui. E não preciso assim, né, para acordar de manhã, porque graças a Deus eu acordo 7 horas da manhã. Já passei da idade. Agora é só sossego. É só colecionar despertador, máquina de costura. Qualquer dia eu vou fazer um vídeo também sobre isso. Espero que vocês estejam gostando deste vídeo. Quem gostar, dá seu like, compartilhe, ative o sininho para vocês estarem recebendo mais vídeo, tá bom? Olha que maravilha. Olha. Vê de cima. Tem que dar uma erguida, porque tá no alto. Olha. Gente, isso aqui tudo é para venda, tá bom? Espero que dê para vocês verem bem, porque é meio complicado você ficar gravando assim, olha. Maravilha. Não esqueça vocês aí, ó, aqueles que não são inscritos no canal, se inscrevam, vai dar uma olhadinha lá para vocês verem, tem muita coisa boa, tá? Se vocês gostarem, vocês continuam assistindo meus vídeos. Olha que maravilha. Lembrando vocês que estão à venda, tá? Olha, tem ferrinho também, ferro antigo. Tem essa televisão, só funciona o rádio, porque é televisão e rádio. Tem moringa. Tem um carro de boi. Gente, esses relógios aqui é lindo, olha. Olha. Então é isso, pessoal. Fica com essa imagem. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam, dá seu joinha, compartilha, ative o sininho para ajudar o meu canal, o nosso canal. O canal é Casal Enguino. Quem quiser, se inscrevam lá.
Deus abençoe, um ótimo domingo abençoado para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!